Bom, gente, meu nome é Marta Giovi. Eu sou Alex de Paula. Sou CEO, diretora, administrativo, vendedora, tudo aí que vocês quiserem da DPG, porque eu faço um pouquinho de tudo, essa é real. Eu sou diretor de marketing do grupo DPG e quero contar um pouquinho da nossa história para vocês. Hoje eu tô vindo aqui para contar um pouquinho da história do grupo DPG para vocês. Vocês estão aí ansiosos para saber e eu vou contar um pouquinho aí para vocês como que o grupo DPG começou. Bom, o grupo DPG, eu trabalhava numa empresa e eu vendia produto jurídico. Sou vendedora desse que me conhece por gente. Eu conheci a Marta em 2004, nós representávamos uma empresa, eu era representante comercial, ela era telemarketing. E aí eu falei, ah, show de bola, vamos aí. E aí teve um evento onde foi a apresentação desses representantes. E aí eu conheci o Alex e foi bem legal aquele dia. A gente logo de cara já se enturmou ali, enfim. E a Marta agendava minhas visitas. Todas as visitas que a Marta agendava, eu fechava contrato. E assim, e aí começamos a trabalhar juntos e o meu trabalho com o dela dava muito resultado. E aí o que aconteceu? A gente começou a agendar a visita para esse pessoal na rua vendendo boletim para contador. Era um produto novo, super inovador. E foi super bacana porque agendava as reuniões, os representantes iam e eu cuidava especificamente da agenda do Alex. Até que um dia o Alex chegou pra mim e falou assim, ô Marta, você tá aí, SLT, ser representante ganha muito mais, né? Por que que você a gente não monta uma empresa de prestação comercial? E aí eu falei pra ela, então se for pra eu ficar, eu quero que você venha trabalhar comigo. Perguntei pra ela quanto ela ganhava na época, ela me falou, eu falei, que tal você ganhar 20 vezes mais que isso? Então você pode montar uma empresa e você toma conta da parte do call center e eu tomo conta dos representantes de rua. E foi assim que surgiu a DPEG, né? DPG significa de Paula, o meu sobrenome, e Jovem, que é o sobrenome da Marta. E nós começamos a trabalhar juntos nessa época. E deu muito certo. E aí eu conversei com o dono da empresa e falei assim, ai Marta, eu não vou, se você quiser sair, você não vai ter seus direitos não. Eu tava 4 anos já lá. Eu falei, caramba, eu vou ter que sair e perder todos os meus direitos? Que droga, mas tudo bem. Fico medo, mas assim, bom, o representante ganha bem, o Alex vende bem, eu agendo bem, então vai dar certo. Aí eu falei, beleza, pedi minhas contas e aí montamos lá um escritório aqui em Osasco. Nós começamos, o nosso trabalho se encaixou de uma forma. Nós começamos a contratar pessoas e contratamos pessoas. E chegamos a uma época de quase 30 pessoas na empresa, só que era uma empresa de representação comercial. Simplesmente não era uma agência. No início começou eu e o Alex. E aí a gente começou a contratar gente, contratar outros representantes. O Alex na rua treinando esse pessoal, eu no escritório, a gente contratando pessoal. Pessoal, quando chegou em 2008, o que que aconteceu? A gente tinha a conta 10 começou a mostrar que estava indo mal das pernas, que não ia seguir muito. E aí a gente conheceu outros representantes. Em 2013, nós contratamos um vendedor. E o vendedor formado pela ESPM, publicitário. E ele falou que DPG não era um bom nome. Seria legal colocar grupo DPG, porque dava uma conotação de ser uma empresa bem maior do que o nosso portal. Eu até achei na época que parecia nome de empresa de segurança. Mas a Marta gostou do nome e eu falei, então vamos embora. Mas sempre quando ela gosta de alguma coisa, ela está comportando. Acho que todo mundo sabe que é um pouquinho pessoal. Aí eu falei para ela e falei assim, Alex, por que a gente não contrata um web designer e a gente faz os sites? Aí ela falou assim, você é doida? Eu sou vendedora, eu não quero fazer essas coisas. Eu falei assim, não, vamos contratar um web designer e é fácil, a gente contrata um servidor, um web designer e faz os sites, já que a gente vai mais vender pra eles. Aí ele falou assim, você que sabe, você quer assinar essa loucura aí, vai lá e se vira. E assim foi, contamos o grupo DPG. Um outro funcionário, na época, falou, cara, por que que vocês não começam a trabalhar com marketing digital? Vocês fazem sites, vocês fazem uma série de coisas. Deveria começar a trabalhar com marketing digital. E aí esse colaborador que entrou lá apresentou o Conrado Adolfo pro Alex. Falou assim, Alex, tem um cara aqui que acho que você deveria conhecer, o Conrado Adolfo e tal. Aí o Alex começou a assistir o Conrado Adolfo. Então, meu Alex, de noite, o Alex do lado ouvindo o Conrado Adolfo sobre marketing digital e Conrado Adolfo. E aí ela falou assim, meu, acho que a gente tem que investir em negócio de marketing digital. Não é só site, mas o marketing digital vai pegar. E aí eu fiz um plano para criar um departamento de marketing interno. Na DPG. Vou testar. Eu sempre sou muito analítico, eu gosto de testar tudo antes e depois oferecer para o mercado. Contratei dois profissionais,
e mais o meu filho, que trabalha até hoje conosco, né? E fiz um plano, e apresentei o plano para a Marta. 2 dias depois já tinha 5 clientes para a gente começar a prestar serviço de marketing, porque ela sempre foi assim, né? Eu apresento a ideia, ela joga a ideia para o mercado e fala, te vira, agora você faz. Enfim, nós rompemos de vez o contrato com a Conta 10, porque ela fechou de verdade. E aí eu fui fazer curso de gestão, o Alex fez estudar marketing digital, e a gente começou a investir na DPG. E aconteceu. Desde 2013 nós nos tornamos uma agência. Então já fazia 6 anos que trabalhamos com marketing digital. E a DPG aconteceu dessa forma, pessoal. Sempre muito trabalho, muito esforço. Eu estudando bastante, bastante, bastante. A Marta também estudando bastante, se dedicando bastante. Eu acho que é uma parceria que deu super certo. Já tentamos separar a parceria várias vezes, a gente aprende bastante. Eu acho que temos sócio gringo muito. Mas sempre que tentamos separar essa parceria, parece que eu fiquei sem um braço e ela ficou sem uma perna. Começou a dar super certo para os clientes, a gente começou a virar autoridade como agência. Até que a gente conheceu o RD Station veio, fez conosco uma consultoria, a gente começou a aprender sobre marketing, começou a participar de vários eventos, investir nas pessoas e a empresa foi crescendo. Isso deu muito certo. Hoje o mercado fala que não vê mais o grupo DPG sem a Marta e sem o Alex. Pode acontecer, sim, de um dia a sociedade separar, mas acho que não é o plano. E a empresa dá cada vez mais certo, mais certo, mais certo. E eu sou muito orgulhoso da nossa história, de verdade. Tenho muito orgulho de tudo que conquistamos até hoje. Hoje a gente no mercado contábil somos autoridade, uma agência, somos só. Hoje nós só temos mesmo a agência, não precisamos mais nenhum outro produto para contador. Hoje nosso propósito é marketing além da conta. E o bacana é que a gente, com tantos acertos e erros, graças a Deus hoje a gente está com um time super bacana. São vocês que fazem as coisas acontecerem. Eu e o Alex, a gente só está aqui fazendo essa roda girar, mas se não fossem os braços de todos que estão aqui conosco. E aí eu vou lembrar que o Lucas está com a gente já aí, a gente tem 15, o Lucas está com a gente pelo menos 12 anos. Aí logo depois vem a Érica também, que construiu isso aí com a gente. E aí vem Bruno, Milena, tem o pessoal novo, tem o Yuri, tem tanta gente, né? E tá aqui, né, fazendo essa gravação, o Valman também, que saiu desse time aqui. Sinto super orgulhosa. Nós somos muito capazes de transformar esse sonho em realidade. E é isso que nós fazemos todos os dias. Os clientes vêm até nós trabalhamos esses clientes, nós deixamos eles sob a responsabilidade de nossas equipes. Mas eu sempre fico muito preocupado e sempre estou muito de cima, e talvez por isso que o pessoal diga que eu fico muito, que eu sou muito exigente, que eu fico muito próximo a eles e não largo o osso, como eles dizem, porque eu me preocupo exatamente com isso. Eu acredito que eu sou realmente um agente de riqueza e prosperidade para o empreendedor que quer oferecer o seu produto ao mercado e quer conquistar seus objetivos. E esse é o propósito do grupo DPG. O nosso propósito hoje, nós trabalhamos com clientes de contabilidade especificamente. Eu acho que qualquer empresa que quer ter sucesso deve nichar, porque você segmenta o seu mercado, tem um número menor de pessoas para você trabalhar em empresas, porém você se torna especialista nisso. E ao você se tornar especialista, todo mundo quer ser tratado ou ser cuidado como especialista. Histórias são feitas para contar. O que seria da vida sem histórias, né? A gente tem história, a gente tem algo para contar para vocês. Se a gente sentar, se a gente for fazer um livro das coisas que já aconteceu aqui, meu Deus do céu, vai dar mais de 3 mil páginas, porque são muitas histórias. E aí, pessoal? Bom dia a todos. Bem-vindo ao nosso Day One da Cultura do Crescimento. O evento de construção da nova vida. Para nós é muito importante que você faça parte disso, que você construa a DPG do seu sonho. É por isso que você está aqui hoje, tá? Porque nós queremos que a DPG tenha a sua cara, porque é você quem faz a DPG todos os dias. Então a DPG 4.0 em 2020 está aí, da forma que você quer. E é por isso que nós criamos o nosso Day One, que será o marco da nossa história, não é? É isso aí.
Day One. As pessoas gostam de fazer tudo em inglês, né? Mas vamos lá, esse é o grande dia. Esse é o marco na nossa história, pessoal. Que bom que chegamos até aqui. E se não fossem vocês, não estaríamos aqui. Vocês verão que muita coisa já começou a mudar na DPG. E a partir de hoje vai ser pra arrasar, pra realmente, sabe, desenrolar. Nós vamos desenrolar muita coisa que tá enrolado. E eu tenho certeza que você participando disso vai dar muito certo. Aliás, já deu certo. Sejam muito bem-vindos! Este é o primeiro dia.